Fala! Ai, que foi que tá aberto? Olá, pessoal! Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje vai ser um vídeo de backstage. O que consiste em... Eu vou-vos mostrar o antes e um bocadinho do depois de gravar. Ou seja, vai ser todo o antes de vocês verem o vídeo no YouTube. Entre a parte do preparar, a parte do gravar, a parte de editar e a parte de programar. Nós temos sempre estes quatro tópicos antes de podermos publicar o vídeo. Há quem publique logo, há quem programe para depois publicar mais tarde. Eu programo sempre porque nem sempre vai acontecer como hoje. Eu pretendo gravar alguns vídeos assim de seguida para ter conteúdo despachado. E acontece que não vou publicar tudo na mesma hora, né? Senão vai tudo... Não valer a pena, porque vou ter tipo um dia cheio de vídeos e depois vou ter uma semana sem vídeos. Enfim, malta. Eu estou vestido literalmente como eu acordei. Eu fiz a cama, eu fui comer qualquer coisinha, isso eu mostrei-vos, abri-vos a história, isso eu mostrei-vos. Pronto, vi um bocadinho da série que eu descobri que está lá no YouTube. E eu. Ah, não sei que eu vi quando era mais pequeno. Estou a ver a nova temporada. Estou a gostar muito, por acaso. E é isto. Bem, como eu estava a dizer, eu estou vestido como assim como acordei. Só que hoje é um dia de gravações. E eu estou a planear, tipo, ir dar um jeito e ainda por cima preciso ir tomar banho. Então vamos despachar já isto enquanto podemos. Por isso, vamos. Não para a casa bem, mas vamos passar já para a próxima etapa. Bem, malta. O próximo passo, depois de arranjar, vestir e tratar tudo, é planear o vídeo. Vocês já sabem que eu tenho este caderno, né? O famoso caderno, como eu lhe chamo, que não é nada famoso, mas pronto. Ele tem muitos planos de vídeos, alguns eu já expliquei isso, que alguns eu gravei, outros não, porque já não valeu a pena, ou então é cedo demais, mas pronto, não vou adiantar muito sobre esse assunto. Eu tenho este primeiro vídeo que eu quero gravar, que é a minha coleção de casacos. Eu meti então, como é que eu me organizei, visto que já tenho alguns vídeos muitos planeados, vou-vos mostrar. Então, eu primeiro meti o título, né? Eu meto sempre com brush letting, por exemplo, o título não coube, então meti assim. Eu faço sempre um título muito bonito e não sei o quê, não sei porquê. Eu gosto que tudo esteja bonito e organizado, mesmo que seja um caderno à toa que ninguém vai ver praticamente. Tá. Eu deixo sempre aqui, por exemplo, neste caso eu numerei e fui escrevendo à frente. Eu nunca numerei os 10 e depois escrevi porque eu não sabia quantos casacos é que tinham certo. Eu fui contando, fui pensando. E pronto, fui pondo assim à frente. Aqui eu tenho informações de onde comprei, de preços, não tenho preços todos, mas pronto, tenho quase tudo onde é que eu comprei e isso tudo. Cá em baixo, foi uma coisa que eu comecei a adaptar, foi pôr um post-it, não sei se vocês conseguem ler, mas diz vesti t-shirt branca, eu não tinha nenhuma, então vesti mesmo preta, e calças de ganga, estou de calças de ganga, porque o próximo, como podem ver, né, o próximo look é uma coleção de casacos. Eu pretendo filmar mais nesta zona aqui do espelho e não sei quê. Eu também vendo como é que fica e falar um bocadinho sobre. Então, vesti umas calças de ganga mesmo, porque obviamente vai saber as calças e então não quer que eu esteja em cima com um casaco todo giraço e esteja com calças de fatém. Se é que me entendem, né? Se não me entendem, pronto. Eu neste dia vou planear gravar. Tenho plano de gravar muita coisa, mas eu só vos vou mostrar um vídeo e tudo. O processo desse vídeo, porque senão este vídeo ia ficar extenso e acho que ia ficar um bocadinho aborrecido, se é que se diga, porque não passa muito do mesmo e eu estava ia estar a mostrar 5, 6 vezes a mesma coisa e acho que não ia valer a pena, mas pronto. Só um pequeno à parte, o meu cabelo ainda está a secar, ele ainda está bastante molhado, tipo, eu seco com a toalha, né? Mas não gosto o suficiente, eu não costumo secar com secador, não sei o porquê. Então eu vou esperar ainda que o cabelo seque um bocado e só depois é que vou começar a gravação. Entretanto, vou preparando o cenário e isso tudo. Com vocês, como eu já vos disse, eu estou a planear gravar assim. Mais ou menos assim, com o espelho aqui, o telefone à tarde assim, mais ou menos onde estava agora. Pronto. E qual é o plano de organização que eu agora tenho? É pôr todos os casacos na minha cama. Eu de momento já tenho alguns porque são casacos que eu tinha pelo quarto e outros que estavam no quarto do meu pai, então fiquei lá para os colos. Tenho aqui outros muitos aqui. Também vou começar por tirá-los e passá-los para cima da cama. Sem muito segredo, vou simplesmente passar e depois vou vestindo os casacos. Eu acho que tudo o que eu tenho aqui são casacos. Este casaco é tão pesado, gente.
E mais um. Eu tenho muitos mais casacos que estão no móvel de entrada, mas como as minhas pernas estão deitadas, eu não quero fazer barulho, então não vou falar na entrada. Vou só buscar os casacos. Bem, já fui buscar os casacos e como vocês podem ver, é uma pilha muito grande. E isto. Calma. Ah, que lindo! E isto são só casacos. Eu realmente tenho muitos casacos. Eu gosto mesmo muito de casacos. Eu acho que tipo, quando tu estás assim muito simples, metes aquele casaco, mas aquele casaco, e tu mudas logo o look inteiro. Por isso é que eu também escolhi uma t-shirt para ter umas calças de canga. Porque fica bem com tudo. É um look simples e depois nota-se grande a diferença com o casaco. Mas realmente. Enfim. Vou deixar o cabelo secar, esperar um bocadinho que o meu pai se levante para também não começar a fazer muito barulho com o vídeo e já volto a falar com vocês. Malta, para gravar isso tudo, eu às vezes maquilho, outras vezes não. Hoje está-me a apetecer para o vídeo do casacos. Então eu vou usar o lápis da Kiko e este batom só para dar-lhe assim um brilho, porque ele também não é assim tão brilhante. Mas pronto, é pá, não julguemos, eu devo-me empurrar todo. Como podem ver, está logo outro aspecto ao olho. Eu tive que parar a câmera, senão não ia conseguir. Também vou pensar, então, isto é de oriflame, no caso. Sim, podem perceber que eu tenho muitos produtos de oriflame. Epá, metade. Tenho mão suja com lápis. Metade era da minha mãe, então eu. Aproveitei, né? Enfim, sempre ficam mais hidratados e não sei o quê. Porque eu só gosto muito deste batom. Lápis vai aqui, o batom vai para a minha bolsa. Bem, agora a maquilhagem é feita. Eu vou pôr aqui na luz para vocês terem a perceber. Podem ver que nota-se alguma diferença, até nos lábios e tudo. Vamos começar a preparar o cenário. Então, eu quero ver se tiro aqui a cadeira do meio do quarto, só mesmo para não se ver. Ai, ficou pesado. Já está. O caderno eu vou pô-lo aqui, à frente do espelho, mas ajeito tipo que não se veja, mas que eu consiga ver tudo. Eu vou ser sincero, metade das vezes eu uso assim uns livros que eu tenho aqui por casa e meto literalmente assim, como vocês podem observar. Pego no tripé que está aqui e tento ver qual é a minha posição. Por exemplo, eu assim sinto que está a apanhar muita janela e que eu estou muito escuro. Então eu vou tentar mexer assim um bocadinho mais para o lado. E já se vê a cadeira, ou seja, eu vou desviá-la mais um bocado. Por exemplo, assim eu consigo estar tipo aqui, mostrar depois no espelho e não sei o quê. Como podem ver, aí vai ser o posicionamento da câmera. Os casacos estão aqui, não se vê, tenho aqui exatamente o cenário que eu imaginei. Vê se a minha roupa está tudo ok. E aí começa a parte do vamos gravar. Como vocês sabem, eu filmo com uma telemóvel, eu não tenho outro, então não vos consigo mostrar eu a gravar. Mas passamos já para a próxima, para a parte de edição, por isso. Venha comigo. Bem, malta, acabei de gravar o vídeo. Eu vou-vos mostrar como é que ficou a minha cama. Ficou ainda pior do que já estava. Agora está assim. Enfim, o plano agora é começar a editar. Depois para programar para vos mostrar tudo. E depois logo trato de ver do resto e não sei quê. Por isso venham passar agora para o meu telemóvel. E desculpem, já não vai ser nem imagem de lado, agora vai ser frontal. Peço já desculpa por isso, mas é uma gravação da tela, não consigo fazer nada. Por isso, vamos a isso. You lost your way, and it's safe to say that nothing could keep you here with me. And it's what you do, overcomplicate every conversation ends with you. You never show me love, so I think of giving up, and I'm probably better. Cause I want you, you made me numb, but I love the way you
days, wait no more. When you say my name, you'd rather drink the night away and spend it with me. What about me? You never show me love, so I think I'm giving up. And I'm perfect for it all, but I can't stop, I can't stop, 'cause I want. Bem, o vídeo já está editado, agora vou só esperar que exporte para o telemóvel e depois já passamos ao próximo passo, que vai ser exportar para o YouTube. Então, malta, vocês, depois para programar, vocês vão aqui em enviar vídeo. É nesta câmera que aparece aqui em cima, quando vocês abrem o YouTube no computador. No telemóvel também dá, mas nunca tem as mesmas pré-definições. Vocês clicam aqui em adicionar arquivo. Eu, no caso, vou aqui ao meu telefone, ao telefone, e vou à pasta da aplicação, YouCut, e é, no caso, esta aqui. Ele vai ficar aqui a carregar, eu não preciso que mostre tanta coisa. Pronto, ele vai ficar aqui a carregar. Então, o vídeo agora foi enviado, como podem ver, lá só é a seta. Então, ele vai ficar aqui ainda a processar. Nós vamos então mudar-lhe o nome para... eu gosto de pôr sempre tudo em maiúsculas. Ai, desculpem se eu estou a mexer aqui. Está como está ligado ao computador, tem o cabo. Ok, já percebi qual é o erro. A minha coleção de casacos. E o que é que eu faço sempre? Eu meto dois I's. Depois vai um R. Escrevo Rodrigo. O B. Escrevo o branco. E fica assim. Na descrição é basicamente sempre o mesmo. Eu dou-me uma pequenina descrição. Ai, gente, estou a não sei escrever. Neste vídeo mostrei-vos a minha coleção de casacos. Meto sempre o meu Instagram, obviamente. Não é assim, então, ok. Eu meti ali um R, não é? Eu meti sempre ali um N. Não sei, um N, um R, não sei porquê. A minha rede social, Rodrigo02Branco. Já agora, se ainda não seguem, vão lá a seguir. E meto sempre o meu e-mail, que eu meto sempre depois a dizer que é só para trabalhos e parcerias. Por isso, já agora que estou a fazer este vídeo e estou a falar sobre isto, peço que ninguém me envie e-mails. A não ser que tipo queiram mesmo fazer uma parceria ou algum trabalho. Porque senão eu acho que não vale a pena. Eu sou muito mais interativo pelo Instagram e aqui pelos comentários. Do que provavelmente por um e-mail. Parcerias e trabalhos. Ok. Venho aqui upload da miniatura. Eu não fiz nenhuma. Agora que eu me lembrei, por isso, esperem lá um segundo. Então, malta, eu vou aqui, vou então ao meu telefone, que está aqui, o Galaxy A30s, phone,
Eu vou aqui DCIM, que é onde eu tenho basicamente câmera, acho que é aqui câmera mesmo, não, não é. Eu agora não sei muito bem onde é que é, porque foi uma coisa que eu recortei. Ah, é aqui screenshots, acabei de ter a screen. É este mesmo. E pronto, já temos aqui a miniatura feita. Playlist, eu não tenho nada, nenhuma playlist tem a ver com isto. Nós temos sempre, se o vídeo não for um desenho animado ou, ou uma música infantil, temos sempre que cometer que o vídeo não é para crianças. Elementos do vídeo não tenho nenhum. Visibilidade, eu vou programalho. E agora vocês veem, nós estamos aqui a programalho. Eles dão já uma data do dia de amanhã, mas o que é que eu vou fazer? Eu quero programar para quarta-feira, que é no caso dia 15. Eu quero programar para o meio-dia. Porque eu gosto de publicar o vídeo ao meio-dia, não sei porquê. Tipo, é um toque que eu tenho. Antes era às 2, mas depois habituei-me a publicar ao meio-dia. Ok, antes de publicar, não sei o quê, e vamos programar. Agora o vídeo vai ficar aqui a carregar o resto que falta. Vamos fechar, não faz diferença. E pronto, está feito. O vídeo está cá em baixo a carregar e ficará aqui disponível quarta-feira. É isto. E é isto, malta. Foi basicamente todo este processo que eu faço, desde planear até publicar. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o like, subscrever, dizer nos comentários o que é que acharam. Enquanto nós, vemos-nos no próximo vídeo. Um beijo. Tchau.